Bom dia, gente. Eu tô aqui para dizer para vocês que hoje, Dano Biazul entrou em férias. Nós da banda Dano Biazul entramos em férias. A gente vai ter aí 2 finais de semana para poder ficar mais próximo da família, para dar uma arejada na cabeça, recarregar as baterias para que no dia 2 de março a gente volte aos palcos aí renovados para continuar levando alegria para vocês, tá? A partir do dia 2 de março a gente continua tendo um caso marcado com vocês e segue o baile, como diz a nossa música. O pessoal todo espalhou-se aí pelo mundo. Cada um vai aproveitar esse tempinho que a gente vai ter da melhor maneira. E eu tô aqui para dizer que a gente vai ficar então afastado um pouco, são dois finais de semana, afastado das redes sociais um pouquinho, para ficar junto com a família e para descansar bem, para depois continuar as festas com vocês. Muito obrigado pelo carinho, a gente agradece a compreensão de vocês. E até dia 2 de março, quando o Dano Biazul volta para os palcos para cantar, para levar nossa alegria para vocês. Um beijão. Falar nisso. Eu vou aproveitar, já que eu estou em casa, tranquilo, sossegado, vou tirar minha sesta, primeira sesta das férias, tá bom? Dá uma descansadinha aqui, afinal de contas, acho que a gente merece também. Beijo para todos.